mata logo ele, mata logo. Mata o réu, mata o réu, mata o réu, mata o réu. Toma o Vita, geral. Mata o réu, mata, pega ele, pega ele, pega ele, pega, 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 pega. Fala o ataque, mexe com a, mexe com a, mexe com a, mexe com a, mexe com a. Mas qual é o time, porra? Aí, trapalhou. Ok, bate. Como no 3 segura, como no 3 segura, como nele no 3. 1, 2, 3. Só bate, bate, só pega, só pega, só pega, só pega, só pega, só bate, só bate. Faz mais nada, só bate, só bate, só bater, só bater. Só bater, só bater, só segurar. Pega os spots da só segurar, só segurar, só segurar. Não tem como ele puxar, não. Só segurar. Só segurar, só segurar. Segura. Vou botar muito forte, hey, não vou pegar porra nenhuma aqui. Ó, oh, para de bater, para. Eu que saí, eu que saí. Paralisa ele, paralisa uma. Traz aí. Caralho, cara. Como que, por que que você saiu, cara? Na real, foi sem querer. Bota fora no negócio dele, pô. No pé dele, no pé dele, pô. Tá, tá. Ah, só segura aí, fono, pô. Cara. Segura aí. Segura aí, segura aí. Ah, nem, cara, que desgraça! Vem por aqui, Bia, vem por aqui, Bia, vem por aqui. Não, Atrapalha, desliga o wi-fi, bate aí. Porra. Pega o spot, pega o spot, pega o spot. Vai, conta no 3, vai no 3. Vamos dar um combo, né? Combo é não, cara, só bate. SD no 3, para, SD no 3, SD no 3. 1, 2, 3. Godinho. Pega o gordinho, pega o gordinho. Pera, vai ser o Augusto, cara. Olha, essa aqui não, é fechada. O gordinho tá sendo solado ali, cara. Olha lá, que lixo. Pronto, vou mutar. Já mutei. Não, cara. Já... O Augusto tá igual já. Pô, o gordinho morreu já, gordinho? Oxe, já morreu, gordinho. Pera, presta atenção. Agora, cala a boca, vai. Como pega o King morreu? Tyler. King Tyler, King Tyler, King Tyler. Tá na esquerda aqui, King Tyler. Vai. King Tyler, King Tyler. Bia, para, pega os spots, pega os spots, pega os spots. Pega os spots, pega os spots. Mano, o sul. Puxa ele pra parede, puxa ele na parede. Vai, vai. Isso, aí, isso, aí. Isso. Pronto, para de atacar, para de atacar. Rod no 2, SD no 3. 1, 2, 3. Só vai, só segura, segura. Puxa aí, bonito, ó, preste atenção. O E não vale não. Para de atacar de novo. Não, segura, pô. Segura que vai morrer, pô. Tá morrendo. Para de falar. Não vai morrer. Rod no 2, SD no 3. 1, 2, 3. User joined your channel. Sou eu, pode vir. Cadê o Godinho? Cadê o... Sou eu? Sou eu, filho. Morreu, Godinho. Já morreu, já. Ah, quem me matou, velho? Porra. Foi solado, o Godinho foi solado, velho. Ah, tomar no bolo, querido. Bolo no bolo, segura o bolo. Foi solado pelo bolo, cara. Ah, você deu um bosta, velho. Eu fico que eu caí, hein, pra você deixar meu charme lá pra gente. Meu, leva mais alto. Pega o Crit, pega o Crit. Aqui, ó, aqui, ó. Van Dijk. Não, vou matar o Crit. Onde tá, mano, pô? Van Dijk, vai. Puxei. Não, não, pega o Vandeg, pega o Vandeg. Vandeg aqui, ó, atrapalha. Seus lixos, cara, tô de utama, seus lixos. Mano de lixo. É muita gente, dá não pra atacar. Dá não, é muita gente mesmo. Vira no Crit, na esquerda. Caralho, cara, eu tava de utama, vocês são uns lixos. Vira nele. Vai, segura. Morre, Jorge. Jorge no sul. Oxi, que paralise que está péssimo, meu irmão. Oxi, que mexe não, é doido. Vira em mim, meu irmão. É, né? Depois que morre metade, eu te vejo quem é que vem. Vem, pô, não vai ter como pra matar essa porra, viado. Tira o som do channel. Aí vai melhor. Não. Pronto, vai, volta, puxa de novo, vai. Apaga o fogo, vai, tô paralisando, vai.
Alguém já apaga o fogo. Tá parando, vai, segura. Novo, vai, segura. Vai, apaga o fogo. Presta atenção, presta atenção. Vai, segura que ele vai morrer, vai, segura que ele morre. Morreu. Ele é horrível. Vira na Bia, vira na Bia, que ela tá arrasada. Muito ruim, sopa, Muito ruim, não, viado, não, mas eu tô aqui mais seguro, sério mesmo, viado. Daqui pra porra, viado. Medo de batata, sopa. A Bia tá com medo, a Bia tá viva, sopa. Ninguém virou na rua, sai daí, Juan. Sai e chuta ela aí, alguém. Sai lá. Augusto. Quando sai, bate field no pé, mano. Quando sai, bate field no pé, destrói field. Oi. O pior foi o Jorjão foi. Vira no Jorjão, o Jorjão, buf, morreu. Chuta. Caralho, eu sou meio de 300. Chuta. Boa. Puxa de novo. O bicho pegou. É só puxar o bicho, puxa o bicho. Não segura não, pô. Para de bater. Para de bater. No 3. Vai. 1, 2, 3. Segura. Segura que ela morre. Vou dar o tito. Ela tá curando, vai ter que tirar. Vocês conseguem matar, velho. Para o combo enquanto eu... Segura que ela morre. Ela tá morrendo já. Ela vai acabar. Ela já tá sem mana. Segura que ela morre. Que isso, tanque. A Bia tancou mais do que qualquer... Nossa, mais que todo mundo. Que isso, sopa. Perdeu pra mulher, sopa. Augusto perdeu pra mim. Vamos liberar a diagonal. Godinho, vira em mim. Foi solado, Godinho. Segura que ela tá morrendo, segura que agora acabou a mana dela, tá com zero de mana já. Vocês são covardes, viu que eu caí, deixar eu vivo. Se eu ficar sem poder, eu vou ficar sem tudo. E é bosta, Gudinho. Olha que eu tô travando muito, cara, não tô conseguindo nem ver quanto é que tá os... Vamos abrir diagonal pra ela, abre diagonal pra ela, tira os bichos daí, tira o bicho, tá diagonal nela. Igual o PC do terror desse jeito. Sai. Nossa, deixa ela atacar. Toma ali, eco. Olha lá, norte direita. Boa, moleque. Peraí, mano. Vamos liberar ele, tá? Norte esquerda. Sai daí. Nossa. Aí. Corre, Bia. Chuta ela que eu tô paralisando. Vai, vou sair, vai. Norte esquerda. Caralho, a Bia tá louca. Que desgraça, esse summon tá foda. Aí. Vai, Bia, confiamos em você. Ah, agora morreu. Morreu. Vira... Vamos matar o refúgio, meio que eles levam baixo aqui, ó. Vamos matar o refúgio. Toma a aqui no norte, tá de um sem o tão aqui, ó. Comando 3. Não, SD, só SD que não vai atacar não. Mas qual no norte pra ele passar? Conta. 1, 2. Me quer assim a CCA, quer conter. Eita, Zena, pô, pior foi o Godinho, velho. Vira no Godinho, Zodinho, foi salado. Ele morreu. Conta, vai. Para de bater. Renova o ó. Combo no SD no 3. SD no 3. Não, SD no 3. Não vale não. SD no 3. 1, 2, 3. Deu tamo. Vai morrer agora. O Furia tinha que estar aqui, o próximo vão virar naquele RP lá do norte lá, já vou estar na frente. Já tá com a letra. Era pra matar o Furia, velho, Mas corre nas costas e já bate. Ele vai querer sair, viado. Ó. Mas corre nas costas dele, vai ST. Se ele sair, eu paraliso. Relaxa, pra bater. Ô Greg, tu perdeu o Blaze aqui tanto, velho. É melhor ele correndo, viado. Paralisa ele. Caralho, velho, perdi minha BP, velho. Greg perdeu o Blaze. Ô moleque, ainda tá atacando mais do que todo mundo aí. Morreu. Vira no Juan Filhas. Boa, sopa. Tô paralisando. Oi. Eu tô travado, os caras tá me invocando aqui pra fazer uma votação, disse que você é muito ruim, não merece ficar no time não. Pode ficar, pode ficar, velho. Pode ficar, que é essa porra, mano.
Oi, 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 ele pode ser. Tirou-se. Your channel. Ele tá gravando, bro. Deixa ele por último. Vira no. Vamos, mata ele pra ver se ele acabou. Acabou. Foi bom. Escutou, mas né? A gente faz de novo. Ele é ruim.